canal, 3 vídeos por dia, 11 da manhã, 1h30, 7 da noite. E uma coisa muito importante, segue eu no Facebook, cara, primeiro link da descrição. Eu tô fazendo live todo santo dia lá, tá na descrição junto com o meu Instagram, Twitter, e é isso aí, velho. Bom, vamos que vamos então, chega de enrolação e tchan, tanda. Uou, esse aqui é o Villager de Diamante, cara, no Bed Wars. E, velho, aqui tem o graveto top, né? Espada de diamante, espada de ferro e tudo mais. E, velho, olha aqui, ó, tem a vara de pesca OP, só que a gente não vai pegar lá hoje. Mano, tem uns itens muito fera e ele, mano, é de diamante, velho. Todos os villagers nessa partida são de diamante, cara. Isso você só encontra aqui no meu servidor. Não, não dá, velho. Não, não, não. Mano, aqui as coisas são top, são insanas, velho. A gente tem um villager de diamante no Minecraft, cara. Tô muito feliz com isso. Bom, de verdade, vamos que vamos. Dá muito like nesse vídeo, vamos rushar aqui no Bed Wars usando esses villagers de diamante, com a gente comprando os itens e tudo mais. E, mano, ó, eu espero que ninguém me foque aqui, porque eu entro na partida e os caras falam: é realizado pedidos? Não é, porque a galera não dá mais like nesses vídeos, então eu não tô mais trazendo. Entendeu? Eu dei um pause com os realizando pedidos porque a galera tá muito ruim o feedback, velho. Você tem que deixar o like nesses vídeos. E é uma série que, tipo, ajuda muito vocês, mano. Tipo, eu dou item pra vocês e tudo mais. E a galera não tava apoiando. Eu falei, ah, então tudo bem, já que ninguém gosta de mim, eu não vou forçar nada. Bom, esse cara aqui tá roubando as minhas esmeraldas. Tipo, é as minhas, mano. Ou. E lagado, né? Bem lagado, parceirinho. O duro é aquele verde ali que se pá vai colar na minha ilha. Eu não vou deixar isso acontecer, cara. Bom, vamos que vamos então. Se você ainda não deixou o joinha nesse vídeo, vai deixando, é muito importante. E, cara, vamos ver o que vai dar com esses villagers de diamante aqui. Se vai ser uma coisa top ou não, vai. Bom, deixa eu vir aqui, pegar mais aqui, ó. GG. E fechou, mano. Vamos que vamos. Vamos colocar o obsidian e já logo nossa produção. E, cara, olha que bonito que fica os villagers, velho. Sério, mano, eu achei incrível isso aqui, cara. Eu achei incrível. Bom, deixa eu vir aqui comprar obsidian. E vou também comprar isso aqui. E vou também comprar mais um obsidian. E vou também fazer uma coisa muito top aqui nesse vídeo de colocar uma sharpnência na nossa espada, velho. Pra gente ficar muito fera. Bom, vamos que vamos então proteger nossa cama já logo de início. Deixar o bagulho bem top, bem lindo, maravilhoso. Opa, tá acontecendo aqui, irmão? Bom, deixa eu vir aqui, beleza. E GG, cara. Já temos então, cara, simplesmente obsidian na nossa cama. Vamos continuar dando um rolê por aqui. Eu espero que esse villager não caia dentro das tretas aqui. Esse villager não, né? Esse verde. Eu tô sonhando com o villager, sério. É que tá tão bonito esse villager de diamante que eu tô curtindo ele. E, galera, lembrando que hoje tem mais 2 vídeos aqui no canal. 1h30 da tarde, 7 da noite. Não perca os vídeos, cara. Só vídeo épico de verdurinha. Só vídeo épico mesmo. Tipo, eu tô tentando focar bastante aqui no canal com vídeos e tudo mais. Cara, 3 vídeos por dia, todo santo dia, cara. Faz mais de 3 anos. Então, não perca os vídeos, tá bom? É muito importante. Bom, agora a gente vai fazer espada e calça de Dima. Então, mano, a gente vai estar combinandinho com o villager. Só se esse cara que der a louca nele, ele me matar. Que provavelmente ele pode me matar porque ele tá equipado já com os itens mais topzão, cara. Ué, eu não protegi aqui? Ou alguém veio na minha ilha? Acho que não, né? Estranho? Sei lá. Bom, tudo bem. Ah, voltou a madeira na minha mão. Que estranho, aconteceu algum bug. Bom, mas fechou. Vamos rushar agora que acho que tá na hora da gente rushar. Tipo, tá bem na hora mesmo. Tipo, já passou do momento. Vamos pra ele aqui desse verde. Duro que a gente vai ter que pegar com ele aqui. Picareta, não, acho que não. Será que é tudo com endstone, cara? Eu espero a Deus que não, não é. Endstone é bem caro. Bom, beleza, já quebrei a primeira cama, que foi do verde. O senhor House, ele mandou um apepo no chat. Sorry, man. Mas acontece, cara, é a vida. Tadinho, ele já até falou, mano, vai, mata. Me entrego nesse jogo. Caraca, velho, vamos que vamos. E, galera, seguinte, mano, ó, eu amo vocês, então se você me ama, faz um favor, dá o joinha nesse vídeo. E uma coisa muito importante, falando de novo, live todo dia, hoje mesmo aqui, cara, quarta-feira vai ter live 5h30 da tarde lá no Facebook. Primeiro link da descrição, curte minha página e me segue, é muito importante mesmo, fechou? Bom, vamos que vamos, deixa eu vir aqui, ó, e ir para a minha ilha. Vou colocar, mano, olha esses villagers de hoje que tem alguém, tipo, Fudima na minha ilha, mas não é, é tipo villager mesmo, velho. Meu Deus do céu. Bom, deixa eu vir aqui, beleza. Agora eu vou vir pra cá. Vou comprar uma Ender Peel. E vou fazer aqui também isso. E o resto em bloco. Boa, é o que tá tendo, cara. É o que tá tendo, fechou. Beleza, partiu. Vamos que vamos, tem um cara ali que é o branco. Que é o Teuze. Teuzei, alguma coisa assim. Eu teizei, tu teusou e nós teusar. Boa, matamos o primeiro cara aqui. Primeiro cara não, né? esse cara aqui. Mano, já que ele deixou com 6 dimas, já vou colocar tipo um P3 na minha armadura. E de verdade, como eu falei pra vocês, esse villager tá muito bonitinho, cara, muito lindo. Se vocês quiserem ver outros tipos de villager, comenta aí, velho, que eu vou ficar muito feliz e eu trago aqui no canal. Comenta que tipo de villager você vê, mano, se você quer ver aqui no Bed Wars, beleza? Bom, vamos que vamos. Deixa eu vir pra cá, ó. E de boinha. Buenas. Oh my God. Bom, tem muito o que fazer agora, é só rushar e terminar essa partida, ó. A cama do cinza foi destruída pelo sad boy. Ui, ele é um garoto... Ui, ele é um garoto sad boy. Bom, vou na ilha desse sad boy e quebrar. Provavelmente ele já deve ter a porcaria de obsidian. Eu não recomendo você ter obsidian na sua cama, só eu posso ter. Tô zoando. Não tem não. Ixi, fino do fino. Ó, oh, ele morreu. Nossa, deve ter ficado muito bolado comigo. Meu Deus. Porque, tipo, eu meio que estraguei a vida dele, né? Bom, vou quebrar a cama do outro cara. Vou deixar esse cinza meio que poupado. E é isso, velho. Vamos que vamos. Vou fazer o pay race aqui e tudo mais. Vamos ir na ilha do Tutu Gamer, que é o laranja. Onde que ele tá, esse cara? Tutu Gamer. Tá lá. Boa. Espero que ele não quebre minha cama ou que ninguém quebre minha cama, porque se quebrar, a churipoca vai piar aqui, irmão. Bom, vamos que vamos, galera. Vamos continuar aqui. E os Villager de Diamante tá dando sorte pra gente, cara. Tá dando muita sorte mesmo. Bom, deixa eu vir aqui. Beleza. Calma. Eu espero que tudo dê certo pra gente, velho. Tipo, tudo mesmo. Deixa eu vir aqui, ó. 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 Ô, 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 mano. Ô, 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 velho. Ô, velho. Ô, velho. Ô, mano. Ô, mano, eu jogo isso aqui muito fácil. E se você curte vitórias no Bed Wars consecutivamente, assim, ó, diretonas, cara, vai na minha live, velho, que todo dia tem umas 300 mil wins aqui nesse jogo, velho. Vocês não estão entendendo, mano. Eu sou muito bom. Ah, esse cara aqui é print, beleza, ele é o último player da partida mesmo. Mas antes de tudo, eu vou lá pra minha ilha, eu vou fazer mais umas enderpeel, porque eu quero ostentar enderpeel. Vamos que vamos. E galera, muito joinha nesse vídeo. Eu sei que tá chato ficar pedindo, mas cara, é muito importante pra que o YouTube recomende esse vídeo. E comenta o que vocês acharam desse villager. E é isso aí, cara. Vamos que vamos, vai. Bom, a gente vem pra cá, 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 pra cá. Bom, beleza. Olha lá o bichão ali, ó. Diamante, ostentation, bonitinho, papum. Tem mais umas aqui, vamos comprar 3 enderpeel. 3, 6, 9. E esse villager tem desconto, tá? As coisas mais baratas. Uma enderpeel que era pra custar 4, custa 3 e aí vai. Bom, vamos pra manequim marno no máximo. Um cara nem tem cama, vai ser muito fácil eu matar ele. Eu espero. Beleza. Partiu, guys. Bom, se eu morrer, eu vou guardar aqui pelo menos uma enderpeel, porque se eu morrer eu tenho uma enderpeel ali ainda sobrando pra mim, não preciso pegar esmeralda no meio. E velho, tá muito calor aqui onde eu moro. Comenta se tá calor onde vocês moram, porque aqui o negócio tá tenso, tá complicado, tá difícil. Tá difícil, de verdade mesmo, cara, tá muito calor aqui onde eu moro. Ele quer print, eu vou falar ok, beleza, vou tirar uma print com ele. Né, mano, pro cara ficar feliz. Feliz, né? 3 enderpeels, suavão. Tipo, ele tá ali, ó. Quase que eu caí no void. Boa. E aí, Irmandade? Beleza, mano? Tira a print aí, cara. Tira sua print aí. Vai ser fácil matar esse cara, velho. Eu vou dropar aqui pra ele uns itens aqui. Sei lá, maçã. Vamos que vamos, mano. Come essa maçã. E let's go. Humilde. É nóis, mano. Tamo junto. Bora, galera. Beleza? Pô. Oh. Combei e win, velho. Não dá, mano. Eu joguei muito, como sempre, cara, é isso aí. Pessoal, esse é o vídeo de Bed Wars de hoje, cara, a gente fez aqui os Villager de Diamante, foi muito top, eles têm até desconto na loja, tipo, enderpeel de 4 vai pra 3, tipo, espada de 7 vai pra 6, então tem alguns descontos bem tops, é um, tipo um Villager VIP, então, mano, espero que você curtiu esse vídeo, dá um joinha, se inscreve no canal, 3 vídeos todos os dias, 11 da manhã, 1h30, 7 da noite, ativa o sininho pra não perder nada, tamo junto, amo vocês, obrigado por tudo, e live no Facebook hoje, 5h30 da tarde, todos os dias, link na descrição, primeiro link aqui, vai lá, curte minha página e me segue, beleza? Então é isso aí, falou e tchau! Ai, consegui! Meu Deus! Ai, oi! Tudo bom? Bom, se você tá vendo o vídeo até aqui, por favor, deixa o like no vídeo que é bem importante. E se você perdeu algum vídeo, aqui do lado tem o último vídeo do canal. Então assista o vídeo depois de ter assistido esse, lógico, né? Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Minhas redes sociais estão aqui embaixo. Deixa o like, como eu disse, e tchau!